No feriado do Dia do Trabalho, um mutirão diferente. Atendeu cerca de 800 pessoas que têm direito ao seguro-desemprego. Só aqui na capital, 3 mil pessoas estão nessa fila, aguardando a liberação desse benefício para ter um pouco mais de paz durante um tempo para buscar uma nova vaga. Mostra. 13,4 milhões. Esse é o número estimado de brasileiros desempregados, segundo dados do IBGE, divulgados esse ano. Sem fonte de renda, boa parte dessa parcela da população encontra solução no seguro-desemprego. É o caso da Lídia, que foi demitida há 2 meses da empresa onde trabalhava como faxineira. Recebi a notícia que eu estava grávida dos gêmeos, né? E daí eu fiquei numa situação complicada, que eu preciso trabalhar e preciso cuidar deles. Então, nós resolvimos, né, lá na empresa, eles me mandaram embora. Com a família Tiracolo, a Lídia não quis esperar muito tempo para procurar seus direitos. Quando soube do mutirão de atendimento organizado pela Fundação de Ação Social da Prefeitura de Curitiba, ela correu em busca do benefício. Foi difícil, porque a gente está ali tudo certinho, daí de repente é uma viravolta, né, uma desorganização, até se encaixar de novo é complicado, né? Realizado pela Prefeitura, o mutirão aconteceu nos 10 postos do Sistema Nacional do Emprego, espalhados pela cidade. Benefício garantido pela Constituição Federal, o seguro-desemprego tem por objetivo dar assistência financeira aos trabalhadores desempregados sem justa causa. De acordo com o Cadastro Nacional de Empregados e Desempregados, o CAGED, mais de 80 mil pessoas foram mandadas embora de seus empregos só no primeiro trimestre deste ano no Paraná. O seguro-desemprego garante, nesse período que a pessoa está desempregada, o sustento da família, a comida da família. E também dá a oportunidade da pessoa, inclusive, se qualificar profissionalmente e procurar uma nova vaga no mercado. Se eu pudesse, assim, nossa, eu ia trabalhar, né? Eu não tenho escolha mesmo, então eu tenho que ficar em casa. Mas assim que eu tiver a oportunidade de ir trabalhar, se Deus quiser, eu vou trabalhar.